Este jogo tem uma dificuldade bastante grande. Vamos jogar com uma equipa que fez uma recuperação excepcional, talvez a recuperação melhor da Liga Profissional após a mudança do treinador, e que por mérito próprio, pela sua competência e competência do novo treinador, consegue ser neste momento a melhor equipa da segunda Liga, pelo menos em termos pontuais. Se soubermos também que foi uma equipa que eliminou o Moreirense em casa, portanto tudo isso pelo menos tem enfim, tem o condão de nos manter alerta e de respeitarmos ao máximo este adversário, com tudo aquilo que nós temos feito sempre, que é não baixar a guarda, portanto ter uma atitude a 100%, e obviamente que vamos ao Desportivo das Aves, como é um jogo a eliminar, para trazermos, portanto, para conseguirmos passar mais uma etapa na caminhada da taça. Mas esperamos, obviamente, enormes dificuldades, mas às vezes estes jogos também, pelo menos no subconsciente dos jogadores, e nós temos alertado para isso, é um jogo que eles sabem que só sendo realmente equipatando a 100% de concentração, de motivação e de entrega, que a gente consegue, portanto, ter hipóteses de sucesso. Como é que vê este Aves? Como é que vê este equipa? Nós conhecemos bem a equipa das Aves, temos, portanto, observação de 3 jogos de equipa do Desportivo das Aves. É uma equipa que, à semelhança do Ulisses Moraes, que é um treinador com muita experiência e que trouxe trouxe primeiro resultados, conseguiu resultados que levam a equipa do Aves a estar em primeiro lugar atrás das duas equipas B, portanto neste momento é a equipa melhor das equipas que podem subir. Tem características portanto, as equipas do Ulisses de grande organização, de grande, enfim, uma equipa que não dá muitos passos para jogar, de grande intensidade de jogo, e por isso, servida por enfim, um bom naipe de profissionais. Eu conheço bem, por exemplo, um dos jogadores que tem estado mais em foco, foi o meu jogador ano passado no Desportivo de Chaves, que foi o Tarcísio. Portanto, é uma equipa que muito matreira, portanto, é uma equipa muito concentrada, é uma equipa que joga num bloco muito unido dos vários setores, e por isso vai nos obrigar a ser uma equipa também competente, paciente aqui e ali, para não cairmos no erro de darmos transições à equipa, porque é uma equipa que joga bem em transições. Mas pronto, vamos ter que jogar no terreno deles, que é um dos pontos favoráveis também desta equipa, que tem feito uma carreira muito boa nos jogos em casa. Mas pronto, a gente não pode estar na Primeira Liga, não podemos estar a... Enfim, valorizamos o adversário, respeitamos o adversário, mas queremos lá ir com o intuito de passar esta eliminatória. Não, nós temos, infelizmente, enfim, o calendário forçado por 2 jogos que não fizemos e também pelo facto de haver seleções e haver paragens, nós não temos, vamos ter uma sobrecarga muito grande de jogos agora, mas este jogo temos uma semana praticamente para recuperar para a vitória de Setúbal. Precisamos de ritmo, precisamos solidificar processos, portanto a equipa não pode sofrer neste momento para um adversário que eu considero um adversário que nos obriga a estar, enfim, na máxima força. Poderá haver 1 ou 2 alterações, mas não podemos fugir muito àquilo que temos feito, e responsabilizar os jogadores. Não basta dizermos, ok, vimos num período crescendo exibicional, mas que não tem correspondido em termos pontuais. E nós não podemos só viver daquilo que, enfim, jogámos bem, mas não ganhámos. A gente tem que ser práticos, tem que ser objetivos. Não temos tido, tivemos aqui alguma, por culpa nossa, alguma falta de concentração em termos ofensivos, foi superior essa falta de concentração em termos defensivos. Cada erro que cometemos, sofremos 2 golos nos últimos jogos por 2 erros de bolas paradas, mas tivemos as ocasiões suficientes para poder ter outros resultados. Agora, não podemos estar sempre a lamentar, temos é que acreditar, a equipa está consciente, os jogadores, quem vê a equipa treinar, percebe que a equipa está...
está moralizada, os jogadores sabem que valem mais do que aquilo que têm sido os resultados, mas vamos ter que provar isso no campo. Portanto, a equipa tem que estar muito próxima e neste momento, por causa dos jogos que vamos ter para o campeonato e a sucessão de jogos e às vezes alguns com pouco intervalo de tempo de recuperação, vamos ter que ir enfim, ao máximo de cada das potencialidades dos melhores jogadores, pelo menos na minha opinião, ou na nossa opinião, para entrarmos em campo, e isso também é a forma de respeitar o espetáculo e respeitar o adversário com quem vamos jogar. O mercado está à porta, estamos em novembro, portanto é obviamente que todos os treinadores, praticamente sem exceção, a gente vê o Sporting que está à frente e fala sem reforços, portanto todos os treinadores sem exceção, se houver a possibilidade de ter jogadores que venham acrescentar ou que possam melhorar alguns aspectos em que a equipa esteja mais fragilizada, é ótimo. Agora é o mercado, considero que é o mercado mais difícil que existe, é o mercado de inverno. Não é um mercado fácil de se encontrar as pérolas raras, é o que toda a gente procura, jogadores disponíveis, ou há jogadores fora de que não têm contrato, portanto estão inativos, ou há jogadores que estão lesionados e portanto não têm ritmo, ou há jogadores que estão em continentes diferentes e portanto tem que haver uma adaptação, portanto não é um mercado fácil de se conseguir imediatamente ter jogadores que de uma forma inequívoca sejam mais valias. Agora, obviamente, se me perguntar, poderíamos pensar se houver esse jogador ou esses jogadores, que poderia haver aqui uma... Mas temos que nos agarrar pelo menos até 31 de dezembro, e é uma fase crucial que nós temos agora, de jogos, e que temos que pontuar. Nós não estou preocupado, sinceramente não estou preocupado, porque é estes jogadores que temos, é estes jogadores que queremos fazer estes 8 jogos que nos faltam até ao final do ano, não é da primeira volta, porque a primeira volta só acaba em janeiro, mas para já não é uma coisa que eu esteja a pensar, não é isso que me tira o sono. O que me motiva e o que me faz estar, enfim, concentrado é tirar o máximo rendimento dos jogadores, esperar que não haja nenhuma lesão, portanto, que possa condicionar a equipa, e que não haja, enfim, cartões. Neste momento todos são precisos e é preciso é que estejam todos os jogadores na máxima força, porque vem uma sucessão grande de jogos que nos obriga a estar na máxima força.